Aqui no Estádio Titão seria, ou deve ser, ou deve acontecer, a partida entre Propriá e Guarani de Porto da Folha. Hoje, seis de outubro, o Estádio Titão. Já em campo, a equipe de Propriá aguardando, né? Aguardando a equipe de Guarani de Porto da Folha, que até esse momento ainda não chegou. Eu conversei com o árbitro agora há pouco, o Elone Gonçalves, e ele passou para mim ele passou para mim que tem um tempo máximo de 30 minutos de, de espera. Vamos estar aguardando a, a equipe do Guarani chegar. Caso isso não aconteça, caso isso não aconteça, né, a, equipe, a equipe de, de propriar vai estar ganhando né, três pontos é, nessa primeira partida, que seria a primeira partida do grupo A né, do Campeonato Cipipano da série A2. Portanto, estamos todo mundo, todos nós, aguardando. Né, a chegada da equipe do Guarani de Porto da Folha, para que a gente possa dar início a essa grande partida. Tudo ok, a arbitragem já está em campo, né? Árbitro principal, Elone Gonçalves, assistente de número 1, um, Tiago Emanuel Reis, assistente número 2, José Augusto Gassês, quarto árbitro, Adilson Rodrigues e delegado, Júnior Modesto. Portanto, tudo ok, só aguardando né, a equipe do Guarani de Porto da Folha. Daqui a pouquinho eu estou de volta né, para passar para vocês todos os acontecimentos dessa grande partida que será apropriar e Guarani de Porto da Folha. Daqui a pouquinho eu estou de volta. e lembrando a vocês que a equipe do Propiar, né, é uma fusão entre Paulistano de Frei Paulo e Propiar, a equipe de Propiar. Portanto, todo o apoio da Prefeitura Municipal de Frei Paulo, né, todo o apoio é, é dado à equipe de Propiar justamente por isso, por essa fusão entre Paulistano de Frei Paulo e a equipe de Propiar. Tivemos agora há pouco com o treinador equipe do Propiar, o senhor Rubens Santos, né? Tivemos conversando com ele, a expectativa muito boa. A garotada, segundo ele, está afinada, porque eu falo garotada, porque é uma equipe de jovens, né? A equipe do Propiar é uma equipe de jovens e todo mundo na expectativa para que essa partida aconteça, para que a gente possa realmente é, observar os craques tanto do Paulistano como da cidade de Propiar. Daqui a pouquinho, né? Daqui a pouquinho o árbitro deu 30 minutos de espera. Vamos estar esperando esses 30 minutos, caso a equipe do Guarani não chegue, né? Será, será a partida ganha por wo pela equipe de A. e esse é o procedimento normal do campeonato. Vamos que vamos. Federação Sergipana de Futebol, Campeonato Ceari Série A2 Grupo A, Propia e Guarani. Enquanto isso, vou falando das partidas seguintes da equipe do Propiar. No dia 9 de outubro, no sábado, no estádio Durval Feitosa, em Propiar, é, o Propiar vai estar enfrentando o América de Propiar. E no, no dia 12, na terça-feira, às 15 horas, Propiar e Força Jovem, aqui no Estádio Titão, em Frei Paulo. Dia 16, o Propiar vai estar enfrentando o, a equipe de Canidé, no estádio André Avelino, na cidade de Canidé. Grupo A é composto por Propiar, Guarani de Porto da Folha, Canidé, Força Jovem e América de Propiar. Enquanto isso, os atletas da equipe do Propiar faz um aquecimento com bola, né? Nesse momento no gramado. Aquecimento forte com bola. Mais uma vez lembrando que a equipe do Paulistano aqui de Frei Paulo tem uma fusão com a equipe do Propiar, onde atletas aqui de nossa cidade estão jogando na equipe do Propiar e o Propiar, né, recebendo todo o apoio da, da prefeitura municipal, de todos nós Paulistanos. Porque esse é um time que passou a ser nosso, paulistano e propriar juntos em um só coração. É isso aí, gente. Daqui a pouquinho vou estar entrevistando o árbitro, o senhor Elone Gonçalves, para saber as procedências, né? Para saber o que realmente vai acontecer. E agora há pouco eu estive com o treinador da equipe do Plopiar. Indaguei a ele em duas perguntas e vamos ouvir o, treino, o técnico Rubens Sances, do, da equipe do Plopiar. É TV Produções, boa tarde a todos. Estamos nesse momento. É no estádio Titão, aqui em Frei Paulo, onde daqui a pouquinho acontecerá a partida entre Propriá e Guarani de Porto da Folha. Comigo, o professor. Rubens Sanches, não é isso? Rubens, é, primeiro quero saber de você é, sobre o apoio que você teve da Prefeitura de Frei Paulo é, com o estádio, enfim, todo o apoio do prefeito. O que é que você acha e o que você tem a dizer da iniciativa do prefeito de Frei Paulo em relação ao esporte? Rapaz, a primeira coisa é, é parabenizar o, o prefeito, né? Seus diretores, pelo apoio um, incrível, é difícil nós vermos isso no futebol, um campo maravilhoso, espetacular, as condições, a academia e a forma... É, todos os diretores é, da prefeitura vêm nos apoiando assim na parte da, da, da saúde, né, sabe, de fisioterapeutas, é um todo. E a expectativa aqui para o próprio aqui é, é buscarmos o acesso. Precisamos disso para porque o apoio nosso não vem não vem de Propial, vem de frei paulo então nós temos que enaltecer o prefeito aqui e de deixar uma gratidão é um grande abraço ao prefeito e a toda a comissão que, que trabalha nesse conjunto com o prefeito né é pelo apoio que nós estamos tendo aqui e e nós somos profissionais, né? Nós temos que buscar o acesso de qualquer forma Isso é por onde passamos, né? já é o quarto acesso Que nós vamos buscar na nossa, nas nossas carreiras E por onde passamos é assim, vamos trabalhar aqui é, Com afinco, é, da melhor forma possível Para nós buscarmos os nossos objetivos e o nosso objetivo é que em, em, em Frei Paulo, é Levar ao, ao próprio a, a primeira divisão E a garotada? A garotada está afinada? Ah, estão bem, jogadores e vem vêm trabalhando Forte, né? Com tranquilidade é primeira coisa é você equilibrá-los mentalmente, né? É esse equilíbrio dentro dessa racionalidade para as coisas é, fluir, flu, fluírem. E eles estão assimilando meus trabalhos. Ok, muito obrigado, Rubens Sanches, é, treinador da equipe do Propiar, né? Que há uma fusão entre alguns jogadores daqui de Frei Paulo também e toda, toda a galera do Propiar e do estado de Sergipe. Muito obrigado, boa sorte nessa primeira partida da Série A2 do Campeonato Sergipano de Futebol. É TV para vocês! número 4 Jonatas, número 5 Joé, número 6 Matheus França, número 7 Matheus Dias, número 8 Ryan, número 9 Gabriel, número 10 Paulo, número 11 José, número 13 André, 14 Iago, número 15 Herbert, número 16 Janaílson, 17 Gustavo. 18, João Paulo. 19, David. Número 20, Bruno. É, essa é a equipe do Propiar com o Paulistano. É isso aí. É o Grupo A, hoje, seis de outubro. É, Propiar e Guarani de Porto da Folha, pelo horário. Pela minha experiência em futebol, eu acho que não vai acontecer essa partida, né? E a equipe do Propiar ganhará os três pontos. Mais uma vez, quero explicar a, a todos que estão nos vendo nesse momento, aguardando ainda a equipe do Guarani de Porto da Folha. E explicar para vocês que tem um tempo determinado. A, part a partida deveria iniciar às 3 horas, só que nós temos é, 30 minutos né, para aguardar a equipe chegar. Não acontecendo isso, é, WO para a equipe do próprio a. Eu queria até né, falar com meus amigos aqui que estão ao meu lado. É que a camisa da, da equipe do Propriá é muito bonita, né? E com aquele logotipo ali da, da Prefeitura Municipal de Frei Paulo, ficou especial ainda, viu? Mais especial ainda. Parabéns ao prefeito Anderson Menezes por estar apoiando a essa equipe de jovens aqui em nossa cidade. Que é uma, uma fusão, uma mistura entre a cidade de Propriá, uma mistura linda, né? Entre a cidade de própria e a cidade de Frei Paulo, com atletas de ambas as cidades. Parabéns ao prefeito Anderson Menezes. Estamos ainda aguardando a equipe do Guarani, mas nesse momento vou se deslocar ao gramado. Exatamente, é. Esse é o objetivo maior. O objetivo maior do apoio da Prefeitura Municipal, do prefeito Anderson, é formar atletas é, no nosso município. Ele que apoia toda a juventude, é, deu mais esse passo à frente. É, em relação à juventude e ao esporte. Parabéns, Anderson Menezes. Chegando aqui, nosso querido amigo vereador Mimi, né? Grande desportista também, gosta muito de futebol, é, vereador por nossa cidade, aqui em Frei Paulo, Mimi. E é isso aí, gente. Estamos aguardando ainda, mas eu vou me deslocar o gramado, vou pegar uma entrevista com o árbitro principal. É, eu tenho certeza que será a WO, vou conversar com o senhor Eloane Gonçalves, né, o árbitro principal, e daqui a pouquinho ele vai estar determinando aí a vitória do próprio A, ganhando três pontos três pontos nessa primeira partida do Grupo A do Campeonato Seijipano da Série A2 aqui em Frei Paulo. Tudo pronto, tudo pronto, mas infelizmente né, a gente está vendo que a, a equipe do Guarani não vai é, marcar presença. Eu só quero agradecer a Polícia Militar do Estado de Sergipe, né, em nome do Capitão Wagner, né, Wagner, não é isso? Wagner, capitão Wagner, né, de ter deslocado é, os seus comandados aqui ao Estádio Titão. Quero agradecer também à Secretaria de Saúde, é, agradecer à secretária Carla Menezes por disponibilizar a né, ambulância e uma técnica de enfermagem aqui no estádio. É, tudo ok, tudo ok, mas infelizmente a equipe do Guarani não, não compareceu. Já são 3 horas e 25 minutos. Né, em 5 minutos não, não, há, não há condições deles estarem no gramado. Então a partida, é, já posso dizer a vocês que não acontecerá. Propiar vai estar ganhando os 3 pontos e... Vou pegar agora a fala do árbitro principal para que vocês possam entender melhor a situação do clube do Guarani, é, do clube do Plopiá e em relação ao Guarani de Porto da Folha. Sandro, lamentável né, essa falta aqui da equipe do Porto da Folha, né, o Guarani. Você poderia comentar a respeito, Sandro? Boa tarde, Ed. Boa tarde a todos os nossos ouvintes e assistentes aí da, da ETV e do, a, do Facebook da Prefeitura de Feipal, né? Nós estamos aqui no Estado de Titão. Estamos vendo que está se cumprindo o horário determinado em regulamento aguardando a equipe do Guarani de Porta Folha, né, que infelizmente não vai comparecer a, ao estádio. Algum problema com relação à BID, né, liberação de jogadores. O próprio a Paulistano não tem nada a ver com isso, vai ganhar os três pontos no primeiro jogo, assumir a liderança da, do grupo, do grupo na, no Campeonato Serripano da Série A2, ficando... 3 a 0, o resultado final, né? resultado de WO. ProPia assuma a liderança, primeira rodada, três pontos. América e Canidec, empataram no último sábado, ficam com um ponto na segunda colocação. Força Jovem na quarta colocação, por não ter ainda estreado. Vai estrear na próxima semana. E o Guarani, que fica na lanterna do campeonato. Né? A gente esperava hoje ser um bom jogo duas equipes tradicionais do estado, né? Propriar com essa parceria com o paulistano, a gente esperava um bom jogo. O Guarani também, um time que tem tradição aqui na, no, no estado, né? No grupo nós temos também o América, que até já foi campeão também do estado de futebol profissional, de futebol da Série A2 também, A1 e A2, né? Então era um grupo, é um grupo que a gente espera um certo equilíbrio de três equipes. Propia América e Guarani, mas o Guarani já começou perdendo ponto, perdendo por W.O. Né? E vamos ver o que, é que acontece no decorrer do campeonato. No próximo, no próximo sábado vai ter o Clássico lá da Ribeirinha, Propriar e América. O juiz acaba de encerrar o jogo, né? Acaba de encerrar. É, seguiu o regulamento, aguardou o tempo e acabou a partida nesse exato momento já que o Guarani de Porto da Folha não compareceu ontem, é, de, é, aproveitando eu estava aqui no estádio onde teve uma partida também da série A2 de outro grupo que é o Curitiba de Itabaiana do nosso amigo Ted e Riachão é, jogou aqui um jogo é, bem disputado né, finalizou 1 um a 1 um, porém é, eu destaco uma coisa. O primeiro tempo Curitiba teve uma superioridade durante uns 30 minutos no jogo de ontem. O segundo tempo praticamente todo o Riachão tomou conta do jogo. Jogadores do Curitiba é, cansaram. Até o próprio intervalo parece que fez mal ao Curitiba. O Curitiba veio muito ruim. Você não estava ontem não aqui, né? Não, ontem, ontem eu não vi não. Pronto, aí eu estava aí assistindo, ao lado de Vademia, ao lado de outros colegas de Fábio também e aí a gente percebeu que o time do Curitiba tinha toda a chance de sair uhum. na frente também no campeonato, inclusive com o apoio da prefeitura, a camisa do Curitiba também tem o, Sim, também o, a logomarca da prefeitura de foi Paulo, entendeu? Porque assim, que queira quer não é um apoio, você libera é o apoio. estádio, né? E nunca foi negada a nenhuma equipe, é bom que se fizesse isso a nenhuma equipe do futebol ripando, né? E é, o time do Curitiba ter, perdeu ontem a oportunidade de também liderar seu grupo. Infelizmente, o time do Riachão, mas eu digo de coração: nenhum dos dois times chega lá na frente, não. Não, é, são, não são times um nível para subir para a Série A1 de jeito nenhum. É, tem que, é, a, a, o seu ponto de vista é esse, né? E, claro. Ponto de vista técnico é co coerente, uma vez que você entende de futebol, não é de agora que você acompanha o campeonato, né, seja pano, o campeonato também nacional. Tem mais tabela aí, Sandro, para comentar a respeito? Não, eu tenho aqui um, a escalação né, que eu escalação. recebido do time do próprio Paulistano. É, o Rio do Já passou a escalação, infelizmente não vai ter jogos, vão ficar treinando aí. Mas assim, eu não conheço na realidade o time. Tenho conversado com o professor Rubens, Rubens Sanches, né, que é o treinador. Conversei com o Márcio, conversei com é, o Fábio, que acompanha também a equipe. Né, e a gente sempre debate sobre esses jogadores. É, me falaram muito bem de alguns jogadores aqui é, da equipe do próprio a, né? mas a gente vai aguardar. É a bola rolando, né? Tomara que no próximo sábado o time vá a Ribeirinha e consiga sair com a vitória lá do contra um clássico local, né? É, a gente torce que o próprio Avena com mais três pontos, assuma de, definitivamente a liderança e consolide aqui com o Força Jovem na próxima semana. E o campeonato a respeito, do campeonato municipal de futebol amador, você tem alguma coisa anotada aí, Sandro? Nesse próximo domingo, promete, né? Tenho sim. É, eu anotei aqui, com relação aos últimos jogos que tivemos, né? o jogo do último domingo foi um jogo, um jogo atípico. Né? Na realidade, acontece um em um milhão. Né? A equipe do Vaqueiros, como eu falei aí, até lembrar a Vladimir novamente, é, que os próximos campeonatos seja feito... Com a quantidade que necessária e que tenha disponibilidade mesmo de clube. Não adianta a gente botar dois quadros de um time que não vai chegar para somar. Né? É, atrapalha horário, atrapalha jogador, o jogador chega um pouco é, fora de si para jogar, não tem um time completo. Então não adianta isso. É melhor que venha com poucos times, mas que venha um campeonato com times que participem realmente. Então, o time de... o resultado 16 a 1. De domingo, foi um resultado atípico, né? A gente espera que tenha muitas goleadas, mas eu sei que não vai ter tantas desse jeito. Então, assim, do grupo, o Amantes, o Vitória, ou o Vaqueiros, o brasileirinho é o Juventude e o Flamengo da disso né? O Grupo A. Então, esse grupo aí, a tendência é que o Juventude e o Flamengo polarizem lá. São dois times que já foram campeões do Campeonato Municipal aqui. Mas acho que uma ligeira vantagem para o time do Juventude, que já saiu na frente e já venceu a primeira partida, né? O São Paulo do Catuapo também é um time muito bom, que vem despontando Realmente. aí também, né? E o time do Amantes, que para mim até agora é o melhor time, até agora que se apresentou no campeonato. Né? Ainda falta uma, é, um grupo, né? Se apresentar, que é na, essa semana, o Flamenguinho da Ruinha. É, mas eu acredito que o Amantes, o São Paulo do Catuabo, Juventude e o Flamenguinho de é Alagadiço vão ser os quatro que vão de, de, despontar lá para disputar o campeonato disputar esse finais, mais um campeonato municipal. É, realmente. Agora, o, eu estava comentando aqui a respeito: a equipe do Vila Real da Serra Redonda está participando esse ano ou não? não o Vila Real, esse ano, é o, esse time. Que jogou, que jogou e tomou de 16 a 1. É por isso que eu digo. É, o, o Estrelas, né? Que ele se juntou, que é o pessoal do Estrelas com o da Serra Redonda. E esse time foi feito aí, esses vaqueiros, coitados dos boys, tal que na realidade, não, na hora de juntar mesmo, não bateu certo. E tomou de 16 a 1 a primeira partida, né? Muito bem, o nosso amigo Rildo acabou de chegar aqui a respeito do, desta falta né, do Guarani aqui pela Prefeitura de Frei Paulo. Né? Prefeitura de Frei Paulo transmitindo esse jogo, que o que era para ser um, um grande jogo né, nessa tarde, dia 6, aqui no Estádio Titão, e o perfil também, claro, da ETV. E nós vamos entrar aqui ao vivo com o Rildo, né, entrevistando os atletas aqui. Do Paulistano, do Propriá, claro, em Frei Paulo, no estádio Titão. Mais uma vez com vocês. Prazer imenso estar com, o, com toda essa equipe maravilhosa na data de hoje. Quero comigo aqui dois atletas da equipe do Propriá. Um sendo natural aqui de Frei Paulo, do povoado Alagadiço, Rubinho, e o meu capitão, que é o, o Henrique. Paulo Henrique, não é isso? É Da cidade de Propriá, Paulo Henrique. São Paulo. Ok. Vou entrevistar primeiro o meu conterrâneo aqui, Rubinho. Rubinho, qual a sua expectativa de jogar um time assim, Série A2, é, segunda divisão, visando a primeira divisão, que eu estou vendo que é todos jovens. Qual a sua expectativa nesse clube? Rapaz, primeiramente, agradecer a Deus. É o meu primeiro contato com profissional. Muito feliz de representar meu minha cidade. Muito feliz de representar meu povoado. Muitos não duvidaram de mim, de estar aqui. E eu vou até o fim. Se Deus quiser, vou apoiar meu time e vamos ser campeão. fé em Deus. Eu estou aqui para ser campeão, representar a minha cidade de São Paulo, meu povoado Alagadís. Muito não duvidar de mim de chegar até aqui. Eu estou aqui, graças a Deus. A gente tem exemplo, Rubio. Não se preocupe em relação a algumas pessoas, a minoria, isso é, se refere à minoria, de falar que não dá certo, que isso e é aquilo. A gente tem exemplo em outros profissionais que se dão muito bem na vida profissional, como um atleta de futebol. E você não vai ser diferente. Eu tenho fé nisso Nossa e Senhora, Nossa Senhora da Conceição, lá do povoado Alagadiço, vai estar com você. Ok? Agora o capitão... O capitão Paulo Henrique, né, da, da equipe do próprio a. Paulo Henrique, de você eu quero saber o seguinte. É, foi uma expectativa que foi frustrada né, com, a, com a ausência da equipe do Guarani de Porto da Folha, mas... Tudo ok com a rapaziada, tá todo mundo pronto. O que é que você sente dentro do gramado dos seus atletas, dos seus companheiros de time? Primeiramente queria agradecer pela oportunidade aí do tá tendo a, de mostrar o serviço aqui, né? É, a gente estava muito focado no jogo e infelizmente a gente no fundo no fundo a gente sabia que não, provavelmente não teria o jogo, mas nós estava muito focados, focado. Tava, nosso grupo é muito unido. Alguns jogadores também nossos não caiu no bid, mas muito, os jogadores que estão escrito agora que caiu todos vai dar vai dar vida e a gente está focado para fazer um bom campeonato nesse ano aqui para o próprio subir para a primeira divisão. O, é, Henrique é o seguinte, é, em relação à estrutura que foi é, cedida para vocês através da prefeitura municipal de Frei Paulo através do prefeito é adequado? Sim é adequado. Por enquanto não tem que reclamar. A gente está, a gente não tem o que reclamar e e a gente tá, vamos demonstrar dentro de campo, né? Porque eu acho que se realmente tivesse muito ruim a estrutura, provavelmente nem estaríamos aqui no campo. Com certeza. Muito obrigado a sua presença, muito obrigado a Você quer não pode vir, pode vir, fica à vontade. Olhando para a câmera. Quero mandar um abraço para minha mãe, o meu pai, para minha irmã e o meu irmão e para minha namorada Nicole. Que Deus abençoe a gente sempre. Desiste nunca, porque Deus está com a gente sempre. Amém. Aí, obrigado, obrigado, obrigado. Força. Estaremos juntos, viu, nessa jornada, viu? Torcendo por vocês, dando o melhor aqui da gente, para que vocês se deem bem. É isso aí, gente. É TV Produções. Vamos vamos encerrar. Ou algo mais acrescentar aí, Wolfinho? A respeito ainda do Campeonato Municipal de Futebol Amado, é, quarta edição da Prefeitura de Frei Paulo, Sandro vai comentar aqui a respeito. Não, a gente vai passar aqui o, o, a próxima rodada do próximo domingo, né? Pela manhã a estreia do Flamengo da Ruinha, outro favorito ao campeonato, contra o Roma do Barro Branco, e pela tarde o Cedro joga contra o São Paulo do Catuabo. OK, OK. É, a partida que nós vamos transmitir é, são as duas partidas, né, no domingo, né? À tarde no, a gente vai fazer a qual partida à tarde? Cedro e Catuabo, não é isso? Ok, combinado. Combina, é, convidamos a todos que estão nos assistindo nesse momento pelo YouTube e pelo Facebook para no próximo domingo a gente estar junto aqui no Campeonato Municipal Amador, a quarta edição do Campeonato Municipal Amador de Frei Paulo. É isso aí, gente. Muito obrigado a todos vocês. Né? Fiquem com Deus. Infelizmente não tivemos a partida. Mas a equipe do Propriar. Felizmente, infelizmente, a gente está saindo com três pontos, né? É, é, pensando dessa forma sim, mas eu gostaria de ver né, a garotada jogando. Eu queria conhecer um pouco mais os atletas da equipe do a Muito obrigado a todos vocês, fiquem com Deus. E até a próxima.